Então, galera, a gente vai explodir isso aqui, então vamos. Vai. Corre. Corre, vai. Vai, corre. Corre, vai, corre. Corre, vai explodir, vai. Palhaço do assassino. Vai. Palhaço assassino. Explodiu esse grito assim. Ai. Tudo bom, é você. Vocês estão ouvindo isso? Grito. É, só pode ser. É lá no terceiro andar, cara. Larga isso. Vai, no terceiro andar. Tá gravando? Mano. É daqui de cima. Vai lá pra cima, vai. Vem aqui. É daqui de cima. Vai.